Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Se você é novo aqui, não esqueça de se inscrever no canal. Vai que esse vídeo desaparece, você nunca mais vai ter acesso aos conteúdos desse canal. Então, para garantir, se inscreva logo aqui para não correr esse risco. E hoje nós vamos contar a história do cachorro-quente genial. Você já experimentou? Deixa aqui nos comentários se você já provou, se você já comeu esse cachorro-quente. Então, a empresa foi criada em 1963 por Aloísio Neiva, que queria levar lanches a pontos de fluxo nas cidades, como por exemplo os festivais de músicas, o Maracanã e as praias da Zona Sul. Então, o Genial contou com vários vendedores uniformizados vendendo cachorro-quente e logo o negócio foi crescendo. Eles começaram a utilizar também romicetas, que eram os carrinhos minúsculos que circulavam pela Zona Sul e pela Zona Norte no Rio de Janeiro. E além do tradicional cachorro-quente que era vendido, ele também vendia dois lanches que eram super conhecidos. O Tico e Teco, que é o pão com pasta de presunto e ovo, e também os sucos de laranjinha e uva, que eram vendidos numa garrafinha de plástico. Nos anos 60 e 70, o pão de salsicha e molho de mostarda podiam ser encontrados nas praias, na lagoa, no circo voador e no Maracanã. Na década de 80, a marca é comprada pela Brahma e acaba saindo de circulação. Então, nos anos 90, a marca Genial é vendida para os postos Val, que utilizavam o nome Genial para suas lojas de conveniências. E foi durante um tempo da empresa Val, até que foi vendida por esta outra empresa aqui. Em 1999, veio um funcionário do posto Val, ele trabalhava nesse posto, o nome dele é Dimas Correia. Ele comprou a empresa Genial de novo, quer dizer, ele comprou a empresa Genial e trouxe a empresa para o seu lugar natural de quando ela nasceu, lá nas praias, nas ruas, e como lanche do carioca. E ele já começou com 10 franquias. E em shoppings também no Rio de Janeiro. E tinham dois formatos, o quiosque e as carrocinhas. E também começou a vender em mais de 60 estabelecimentos, parcerias e ambulantes credenciados. Começaram também a fazer kits para casa. Por exemplo, você vai fazer uma festa, você contrata a marca Genial, que eles levam o cachorro-quente lá para sua festa. Então eles se expandiram para eventos com a sua carrocinha personalizada e inspirado no seu primeiro ponto de venda. Então, pessoal, essa foi a história do cachorro-quente Genial. Se você gosta de mais histórias como essa ou quer que eu fale de alguma história em especial, deixa aqui nos comentários. Se você é novo aqui, não esqueça de se inscrever no canal, deixar seu like, um beijo e até o próximo vídeo.